O que mudou na minha vida depois do canal? Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Líria, este é o meu canal, sejam todos bem-vindos. Sempre tive vontade de gravar vídeos para o YouTube. Só, gente, que eu era muito, muito tímida. Eu tinha medo de falar e errar. Sabe, eu era bastante tímida mesmo. Sempre que eu ligava a câmera para iniciar o vídeo, gente, não saía nada. Eu não conseguia falar um oi. Tudo que vinha na minha cabeça antes de ligar a câmera, eu falava, ah, eu vou falar assim, assim, assado. Gente, esquecia tudo que eu ia falar. Depois de muitas tentativas, eu comecei a treinar de frente ao espelho, porque realmente eu não ia conseguir. Eu ligava a câmera, gente, sumia tudo que eu ia falar e ficava com vergonha, não dava um sorriso, era seriona demais. E aí eu comecei a treinar de frente ao espelho. Depois de treinar bastante de frente ao espelho, consegui gravar um vídeo. Terminei o vídeo e fui ver meu vídeo que eu tinha gravado. Gente, não gostei da minha voz. Minha voz saiu totalmente grossa. Eu muito seriona, eu não dava um sorriso. Se eu deixasse aquele vídeo no ar, as pessoas iam falar: Nossa, que notícia ruim, será que ele tá vindo aí? Parecia que tinha incorporado Gil Gomes de mim, sabe? Falei: Não, gente do céu. Eu odiei o meu primeiro vídeo, o segundo, o terceiro, fui excluindo. Aí eu falei com meu filho e a minha nora: Falei, olha, acho que não vai dar certo pra mim, não. Aí, gente, eu fui excluindo todos os vídeos que eu gravava, eu excluía. Eu não gostava da minha voz, sabe? Então, meu filho e a minha nora começaram a me dar dicas. A mãe tem que mudar isso, tem que falar assim, tem que falar assado. Foi dando maior força para eu não desistir, porque eu já tava querendo desistir. Nem tinha começado, já tava querendo desistir, né? De lá pra cá, eu mudei bastante. Até quero mandar um beijo pro meu filho Júnior, minha nora Joyce. Eles estão lá em Fortaleza, estão viajando para lá. Porque foi através deles que eu cheguei até aqui. Eu tenho mudado muito meu comportamento de frente à câmera. Hoje eu sinto mais à vontade. Tenho que mudar muito ainda. Tenho que mudar bastante. Mas em vista do que eu era antes, nossa, gente, melhorei muito, muito, muito. Mas eu nunca descartei a possibilidade de que um dia eu ia chegar aonde eu cheguei hoje. Sabe, nunca descartei a possibilidade, porque eu me sentia confiante. Eu falava, não, eu vou conseguir. Era algo que eu queria muito, muito mesmo. Eu sempre confiante, eu falava, não, eu vou conseguir. Eu sei que eu tenho que melhorar e aprender muito, mas eu nunca imaginei que eu ia saber tudo que eu já sei. Então, o que mudou na minha vida depois do canal foi eu superar a timidez, nervosismo de falar de frente à câmera, isso me ajudou bastante, mudou muito a minha vida. Hoje eu sou uma pessoa até mais feliz, sou uma pessoa mais sorridente. Hoje eu me sinto mais à vontade. Isso está servindo de terapia em todos os sentidos da minha vida. Hoje eu sou uma pessoa mais feliz, não sou mais aquela pessoa fechada que eu era antes. Então isso serviu de reflexão para mim mesma, para eu ver como eu era e tentar mudar aquele jeito. E então, gente, eu posso dizer assim, olha, a minha vida mudou bastante depois do canal. Eu achei muito válido isso, é uma coisa que eu buscava bastante e era difícil eu encontrar uma experiência tipo essa que eu tô passando aí para vocês. Então, gente, achei muito importante dividir essa experiência aí com vocês. Se vocês gostaram, deixa um like, deixa um comentário. Se não tiver nada para comentar, deixa um coraçãozinho, uma florzinha, um joinha, para eu entender que vocês gostaram dessa experiência minha aqui, para eu trazer mais experiência nova para vocês, tá bom? E se você ainda não é inscrito do canal, se inscreva, ative o sininho, deixa ele pretinho, clica na palavrinha todas para vocês receberem os nossos vídeos toda semana. Um beijo no coração de todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.